Você sabe o que é um piso intertravado? Bom, os pisos intertravados são peças modulares de concreto com diversas formas, cores e texturas, que dispostas em conjunto, criam grandes áreas de superfície pavimentada. Nesse vídeo, eu vou te mostrar uma forma diferente de construção de pisos intertravados. À primeira vista, parece um simples piso rústico feito de concreto, mas não é exatamente isso. Esse piso de tijolos é feito de 95% de materiais reciclados e é uma alternativa ecológica para a instalação de pisos. É resistente a variações de temperatura, desgaste, manchas, riscos e rachaduras, ou seja, suas propriedades não são inferiores aos tijolos tradicionais. No entanto, esses blocos de concreto têm uma espessura menor, o que os torna mais práticos e facilitam sua trabalhabilidade. Esses tijolos são montados sobre uma base especial. Note que cada peça tem encaixes que são inseridos na base, proporcionando uma ótima fixação. Por conta da borda ser submetida a uma carga maior, os tijolos ali aplicados recebem uma certa quantidade de cola,